aqui. Tá, vem aqui na frente, vem aqui. É, não é tanto, mas é um bom peixe. Tá aí. Isso. Ah, destrói, velho. Ah, pacão! Vem cá, garoto. Ai. Cabeça de barranco, né? Ah, Filipão, cabeça de barranco, velho. Nossa. Tava falando pro Felipe agora, que saudade daquela travada na linha. Tá aqui, ó, pacoso. Ah, tão bonito quanto o pulo. É a minha felicidade pescar mais um peixe hoje. Cansou, queridão? A pancada. Eu achei que era peixe maior. Nossa senhora, hein? Deu um susto. Vem cá. Aí, calma, garotinho. Já vamos te liberar. Aí, Filipão. Olha aí, ó, mais um paca. Tá na fase de guerra, o bichão. Comendo muito. Logo, logo vai acasalar, né? Vou tirar uma foto dele aqui. Calma, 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 calma. E vamos mandar ele pra vida. Aqui, ó, galera. Destroyer. Uma isca que sempre salva a pescaria. O peixe adora essa isca aqui. Beleza? Vamos lá, tirar uma foto. E vamos mandar ele pra vida aí. Valeu! Boa, Felipão! Aí, o garoto. Aí, moçada. Mais um paquinha. Deixa que tá pequeno ainda. Vai ficar muito grande. Vou soltar ele aqui. Já fizemos as fotos. Mas realmente é um peixe muito esportivo, muito violento. Deixar ele recuperar um pouquinho aí. Eita, rapaz, mal educado. Valeu, galera. Vamos lá. Vamos atrás de mais. Valeu, Filipão. Valeu, mano. Bora. E aí, Filipão? Que cara é esse desanimado com essa chuva, hein? É. Olha a minha cara de preocupado numa quinta-feira. Deve ser mais ou menos umas 13, qualquer coisa da tarde. Show! Mostrar minha preocupação para vocês com essa chuva aqui, ó. Pessoal que tá em São Paulo aí vai alagar a cidade, né? Tchau. Obrigado. Tucuna. Popoca? Rapaz, nem vi, velho. Não, é o Popoca. Vem cá, Popoquinha. Rapaz, eu nem te vi. Vem. Cá. Calma, garoto. Vem cá. Mas botou lá dentro, menino. Espera aí. Vamos te tratar bem. Aqui. Calma, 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 calma. Vocês estão guloso, hein? Isso aqui não é isca pra você, meu filho. Você tá pensando o quê? Aí, ó. Pipoquinha. Isso fica bonito. Olha só a coloração embaixo dele, que bonito. Seu popoca. Vai. Já saiu paquinha, já saiu um popoquinha. Agora eu quero o pai deles. Trairinha. Essa é pequenininha perto daquela outra lá. Vem cá. Solta aqui perto do barco, pro povo te ver. Vai. Solta. Não me dá trabalho, não. Solta. Sai no automático, vai. Diz. Ixi, fechou a boca.
queria que ela saísse no automático. Manda pra cá. Paga nós, Império. Já tirou no lago, não tem não. Pequeno, quem sabe. Sério? É um jacundá, cara. Nossa, esse peixe é muito lindo, velho. Bate igual um tucunaré, esse desgraçado. Vem cá. Quero tirar uma foto com você. O que eu queria te mostrar, ó. Aqui é o ponto, aquela pauleira lá. Então é aí mesmo. Cara, que lindo esse peixe, mano. Por favor, Felipe, vem cá, bater uma foto, por favor. Eu acho esse peixe foda. Lá no sul existe, mas ele fica do tamanho da isca só. Ah. Ele fica bem pequenininho. Aqui ele cresce pra caramba, né? É. Até maior que isso aí. Vai, galera. Esse aqui é o jacundá. Peixe que lá no sul a gente conhece como Joana. Só que lá ele é bem pequenininho. Não sei se é a mesma espécie, mas... Espécie não, né? Tipo de peixe. Vai. Bateu igual uma traíra, rapaz. Vai. Olha que coloração. Vambora. Vamos lá. Olha, cara. E aí, Jonathan? Tá muito preocupado com essa chuva lá em São Paulo? Não. Ah, cagou pra não. Tá, esquece. Se não dá, eu, se não pode, deixa quieto, tá? Deixa assim, tá? Não, não, tranquilo. Se não... Peixe pequeno. Um açuzinho. Açu lindo. A cor desse peixe é algo que, olha, só pintura mesmo. Vem cá, garotinho. Açu? Não, popoca. Não, é popoca, olha o tamanho desse popoca, rapaz. Popoquinha. Popocão, na verdade. Caralho, meu, o tamanho desse popoca, velho. Ah, popoquinha. Arrepia aí, popoquinha. Arrepia aí. Arrepia aí. Arrepia, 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 arrepia. Ê, garoto. Olha o jig na boca dele. Killer jig, galera. Tem que ter jig na caixa. Tem jeito. Bater barranco aí. Jig. Ponto, tô vindo na ponta. Salva a pescaria. Para que tá me machucando, rapaz. Aí. Filipão, vamos soltar ele já aqui? Vamos. Aí é um popoca, galera. Eu achei que era um açu. O cara tá tão empolgado em pegar açu que tá até confundindo um com o outro. Ó, esse aqui outro com o é popoca. Popoca. Pipoca. Caralho, deu no meu dedo, rapaz. Quer que eu te mole? Olha.